Bom dia, pessoal. Hoje a gente vai fazer o replante do Denfal. Eu já tirei ela do vaso para adiantar aqui. Olha para vocês verem o substrato que ele tava. Super encharcado e é muito importante, como eu já falei para vocês no vídeo anterior, que vocês replantem assim que vocês compram, tá? Assim que você comprar a sua orquídea, já chega em casa e replanta. Substrato, pessoal, vou mostrar o meu substrato. E o meu clima é quente e seco. E eu uso um substrato que é um substrato bem drenado. Olha aqui para vocês verem. Pedra brita, cacos de telha, cascas de pinos. Coloquei um pouquinho de isopor. E também é o esfagno, eu gosto de colocar, mas ele sempre por cima, tá? Essa é a base do meu substrato. Nesse replante aqui, eu coloquei em pedaços maiores, tá vendo? Pedaços maiores, porque é em cachepô, para não ficar caindo fora do cachepô. Eu uso esse substrato, gente, tá dando muito certo aqui para mim. Porque as minhas orquídeas, elas pegam chuva. Precisa ser um substrato que drena super rápido, para não ficar encharcado. Aí eu coloco esse substrato aqui. E a questão do vaso também, você vai escolher o vaso de acordo com o tamanho da sua planta. Não vai plantar a sua orquídea num vaso muito grande, porque elas não gostam. Tem que ser proporcional. Ficou aí com três dedinhos sobrando para ela crescer, já tá bom. Esse cachepô aqui é bem grande. Eu coloquei no fundo do cachepô isopor, porque ele já é bem pesado, para ver se segura aqui um pouco do substrato. Agora eu vou colocar o substrato. Depois a gente vai e ajeitando as orquídeas aqui dentro. Eu vou colocar uns denfals aí diferentes no mesmo cachepô, que eu acho que vai ficar bem bacana. Independente de qual substrato você vai usar, gente, eu sempre aconselho que vocês coloquem a pedra brita no meio, porque ela é ótima, ela ajuda muito na drenagem. E é muito bom, tá? Esse vai ficar numa altura boa. Deixa eu pegar essa que tá com florzinha. Eu vou posicionar essa no meio, porque daí ela pode brotar. Às vezes ela brota aqui na parte de trás também. E aí eu vou colocando as outras. Eu tenho aqui essa daqui, que tá bem judiada, ó. Essa é uma planta muito bonita. E eu não quero perder ela. Vou deixar aqui uma foto para vocês verem que a flor dela é bem diferente. E faz muito tempo que eu tô lutando com esse denfal, mas ele não quer ir pra frente. Eu vou colocar ele e esse daqui também, que foi aqueles que eu mostrei no vídeo anterior, que não estavam indo bem na madeira. E tô aqui com alguns cakes pequenos que eu também vou colocar. Deixa eu mostrar aqui pra vocês verem. Ó, esses cakes aqui. Também vou estar colocando. Olha aqui pra vocês verem, gente, como que eu coloquei as orquídeas. Coloquei os cakes aqui, ó. Nessa ponta de cá ficaram os cakes. Aqui eu coloquei uma. E aqui eu coloquei a outra. Estão bem presas. Só que essa outra aqui, eu acho que eu não vou colocar, porque senão vai ficar muito cheio o cachepô. Ó, se eu colocar ela aqui, ó, vai encher demais. A não ser que eu colocar só esse daqui, ó. Esse pedacinho aqui, mas deixa eu ver. Acho que eu vou deixar só essa pontinha aqui que ficou aqui no cantinho.
Depois eu vou firmar ela aqui direito. Vou deixar ela aqui, vou olhando como é que vai ser, se ela vai se desenvolver. Vou pegar uma casquinha para me pôr em cima. Vou colocar umas pedrinhas aqui para dar uma firmada nela. Vou deixar só essa aqui dentro. Ó, ficou firmezinha. A planta tem que ficar bem firme na hora que vocês forem replantar. Se ela ficar solta, balançando, ela vai demorar para enraizar. Às vezes nem consegue enraizar. Isso é muito importante, tá, gente? Aí agora eu vou finalizar com o esfagno, que eu gosto de colocar por cima. Nos cantos eu vou colocando, ó. Nos cantinhos assim. Isso vai ajudar na umidade para minha orquídea, tá, gente? Isso é super importante. Eu não misturo no meio do substrato, eu gosto de colocar por cima. Colocar aqui perto dos cakes. Ó, ficou assim. Agora eu vou colocar o meu adubo orgânico. Deixa eu procurar um cantinho aqui para me colocar. Vou colocar meu adubo orgânico aqui no cantinho. Vou colocar ele aqui. Quem não assistiu o vídeo do adubo orgânico, eu molho ele, tá, gente? Para colocar. Formar esse torrãozinho. Quem não assistiu, vou deixar aqui na descrição. Para você que não assistiu, talvez está querendo fazer. Para colocar nas suas orquídeas, ele é um adubo maravilhoso. Vou colocar mais um pouquinho. E aqui, na hora que eu coloquei, eu vou esperar secar. Eu não vou ficar jogando água aqui em cima, para que se forme um torrãozinho. E aí, conforme eu molho depois, isso daqui não vai descer de uma vez pro fundo do meu cachepô. Agora eu vou colocar o osmocote, que é o adubo de liberação lenta. Vou colocar aqui nesse cantinho, ó, um pouquinho aqui em cima. Vou colocar aqui nesse cantinho também um pouquinho, algumas bolinhas. E aqui. E assim ficou o replante, tá? Eu vou levar lá para dentro do orquidário, vou pendurar lá e a gente vai acompanhando para ver o resultado, como que as plantas vão se desenvolver aqui dentro. E essa daqui eu vou procurar uma outra maneira para estar replantando ela, tá? Essa foi bem atacada pelos ácaros, olha. Espero que vocês curtam o vídeo. Um ótimo dia para todos, fiquem com Deus e até a próxima!